Decisão aprovação um projeto de decreto-lei, né? Lhe o Conselho Ministro, nebe presídio, o Primeiro-Ministro Taur Matanrua, que a sala auditoria Caira Lassanan Guzmão, Ministério Finanças Saitar Clarandili. Tuir comunicado nebe GMN Simo, o Presidência Conselho Ministro informa Catec, Conselho Ministro Quinta Lorong Ruanulu Recintolo Fulangidane, aprova projeto de decreto-lei, nebe apresenta o Ministra Solidariedade Social no Inclusão, Armanda Berta dos Santos. Conaba apoio monetário ba agregado familiar Sira, durante a pandemia COVID-19. Medida idane nudar intervenção ida ba curto prazo hodi enfrenta impacto prejudicial di husi meio subsistência ba família nebeni rendimento kik ia território larantomak tamba provoca husi COVID-19. Emasira nebe maksesai nudar beneficiario mak agregado familiar sira nebe composto husi pelo menos sidadang ida nebe resista ona to lorong ton resing ida fulan marsu tinang idane. Ia livro resista umakai no familia nene laran nia elementu ida fulfulan no regular simu osan buat liu atus lima. Apoyo ne seho osan atus ida fulfulan ba agregado familiar. Pagamento se halo ha husi fulan tuir mai, hafuen aprova diploma idane, no kustu hotu se finansia husi fundo COVID-19. Ekipa cobertura, GMN.